Rapaz, o bicho é feio acordado e dormindo com a boca aberta. Molecagem aí, moça. Rapaz, é por isso que tu não arruma namorada aí, bebo. Rapaz, não me fale namorar não, pra eu tacar a mãozada de sal aqui em tu, nem sal não saiu. Tu afinal o sangue, tu acha que pra esses limões tudinho? Rapaz, moça, eu compro esses limões acolá pra tomar capinga aí, com essa mulher aí, mas não presta não, limão. Tá tudo azedo, moço. Rapaz, já não abasta a pessoa não ter dinheiro. Ser liso e ainda ser feio, pô. Eu mandei a mensagem aqui pra menina aqui, pô. Presta atenção aqui, ó. Eu mandei pra ela, oi, tudo bem? Ela disse, tudo, e você? Ela, estou bem. Queria te convidar pra sair, mas você me acha feio. Ela mandou, e quem te disse que eu acho feio? Eu já tava animado, eu perguntei, ah, você não acha? Não, eu te acho feio, eu só queria saber quem foi que te disse que eu te acho feio. Rapaz, mas fazer o que mesmo se tu é feio com essa cara de herege? E aí, rapaz, eu vou e sigo o conselho dos outros. Os caras dizem, ignora ela, que ela te liga. Aí passou uma semana e mandei mensagem, nada. Ela... Rapaz, tu tinha pensando que tu me ignorando vou correr atrás tu. Quem corre atrás de bosta é mosca. E tu sabia que quando a mulher vai engravidar, tem uma posição que se ela engravidar daquele jeito ali, o menino nasce feio? Rapaz, e qual é? Pergunta pra tia mãe.